Este livro foi escrito por uma mulher que, no tarde da vida, recria a poetisa sua própria vida. Este livro foi escrito por uma mulher que fez a escalada da montanha da vida, removendo pedras e plantando flores. Este livro, versos, não. Poesia, não. Um modo diferente de contar velhas histórias.